está a Andressa nas lojas americanas do Shopping Rio Mar, tá, gente? Eu vou mostrar pra vocês algumas ofertas, ó, iniciando aqui pelos desodorantes da Above, que são ótimos. Eu uso particularmente e amo. Estão de R$5,99, ó. Essas três fragrâncias são maravilhosas. Tem o men, né? E tem o feminino, ó, no verdinho, no roxo e no rosa. Inclusive, estou até levando pra mim, porque eu assim, tá mara. De verdade. Aí pra cá, ó, R$16,99. Esse hidratante da Johnson, minha gente. Deixa eu ver se é cheiroso. Nossa, é muito cheirosinho. Tá super valendo, ó. Aí pra cá tem esse também da Dove, ó, R$17,99. Esse aqui da Neutrodina, de R$29,99 por R$24,99. E tem nessas duas fragrâncias, ó, no rosinha e no azul. O kit com dois Nivea tá por R$31,98. Passado, olha, tem até Dove, minha gente, em promoção, por R$11,99, tá? Aí tem assim, ó, o de bambu, que é muito cheiroso. Tem o azulzinho. Tem o da Anitta, não. O da Anitta tá mais caro. R$13,99. Também temos kit, ó, do feminino e do masculino por R$22,29, na verdade. Dove por R$19,99. Esse daqui é leve menos, pague mais, tá? E uma coisa que eu nem, né, vou mostrar aqui pra vocês com novidade, são os ovos de Páscoa. Esse daqui da Kinder Ovo tá por R$71,99, 150 gramas, tem assim no rosinha e tem no azul. Também temos aqui a oferta de Kit Kat, né? Leve 5 por R$9,99. Ovo do Ben 10, 120 gramas, né? Mais o brinquedinho por R$49,90. Me contem aqui, gente, se vocês vão presentear esse ano com ovo. Esse daqui da Peppa Pig, ó, R$59,90. Ele é 90 gramas e o brinquedinho, né? Pra cá tem esse da Top Milk, que tá R$10,99. Ó, da LOL. Deixa eu ver o preço desse da LOL. Pra mostrar pra vocês, ó. Ovo infantil, R$53,99. 90 gramas, mais o brinquedinho, né? Esses daqui estão de R$19,99, ó, gente. Que são do Transformers, ó. E da Delice. Maravilhoso, né? Aí pra cá tem esses, ó, da Turma da Mônica, tem da Polly, tem do Ben 10. Ah, são todos da mesma marca, essa Delice. R$17,99, ó, tem da Hello Kitty também. Ótimo pra dar de presente, né, gente? Só uma lembrancinha mesmo, porque pra criança tudo faz... Tudo elas se animam, né? R$21,99, ó, o kitzinho aqui do shampoo e condicionador da Elseve. Que é ótimo. Hidratante Paixão, R$6,99, 200ml. R$5,49 os esmaltes Colorama Risqué. Ó, os da Impala, minha gente. Leve 3 por 10. Vou levar agora. Ah, não. É só da Impala, né? Eu pensei que era Risqué. Olha que linda essa cor. Eu me apaixonei por ela à primeira vista, olha. Lindo, né? Mas é só da Impala. Deixa eu ver aqui, cadê os esmaltes da Impala, que eu não tô nem vendo. Só tem Risqué, Colorama, acho que ele deve ter acabado tudo. Olha isso da Risqué, que lindo, rosinha, rosa chiclete. E é isso, deixa eu ver aqui, eu tinha visto umas plaquinhas, ó. Esse daqui da Tetrical, gente, de R$22 por R$14,99. Água micelar, de R$32,99 por R$19,99. Ó, tá muito bom o preço essa água micelar. Realmente é bem carinha. Mas tem aqui também, ó, a da Garnier. Quem já usou? Se alguém já usou, me avisa. Limpa, demaquila, hidrata, suaviza. Textura não oleosa. Tô com vontade de levar pra testar, gente. É 400ml. E essa daqui é 200ml por R$19,99. O que é que vocês me dizem? Peraí, deixa eu ver se é isso mesmo. É, água micelar. Ah, não. Essa daqui é da Cicatricure. Que eu não tô encontrando no momento. Queria ver o preço dessa água. Deixa eu ver aqui. Vou pedir pra mãe aí ali, olhar. Daqui a pouco eu trago pra vocês o valor. Ó. Ah, sim. Água micelar da Garnier, ó. R$42,99. Já vi aqui. 400ml, tá?
E é isso, gente. Ó, deixa eu vir pra cá. Protetor solar fator 50 da Basic, R$24,99. Esse daqui, fator 30, R$14,99. Tem cenoura e bronze também, ó, por R$29,99. Kitzinho assim, ó, gente, por R$69,99. Tá? E deixa eu ver aqui, é o protetor solar e o Acler. Não sei dizer o que é, se é bronzeador, se é pós-sol. Ó, gel protetor solar e spray gel. Acho que é protetor solar também, acho que os dois são protetores solar. R$42,99, ó, esse kit aqui da cenoura e bronze. Protetor solar facial, fator 30. E o protetor solar corporal, fator 30 também, por R$42,99. Temos aqui na mesma pegada, né? O da L'Oréal, ó. Deixa eu ver, acho que é esse daqui, protetor solar facial L'Oréal, é R$43,99. 50 gramas, fator 30, fator 60 de proteção. É esse mesmo. E aqui é o fator 30, ó. R$39,99. Vem as duas unidades. Vamos ver pra cá. Tinta capilar, R$22,99. Essa daqui da Soft Color, R$27,99, minha gente. Essa daqui da Casting Creme Gloss. Tem várias tonalidades também, tá? Deixa eu ver aqui, ó. R$19,99 da Seda. O kitzinho shampoo e condicionador. R$7,99. O Basic. Maravilhoso, né? Esse daqui é o Leve 22 e Pague 16, cobertura suave com abas. E esse daqui vem 60, Pague 40. Esse daqui é o protetor diário, tá? Ó, tá por R$10,99. Aí desse lado aqui, gente, a gente já tem as caixas de chocolate, né? Que também vamos fazer a alegria da criançada aí, ó. Feliz Páscoa, eles já colocaram aqui. E é o seguinte, na compra de duas da Nestlé, sai por R$9,49 cada, certo? E também tem uma outra oferta aqui, que é a da Garoto, ó, caixa de bombom. Leve duas unidades por R$12,98. Você tem que baixar o aplicativo, ó, e usar esse cupom. E aí duas caixas vão sair por R$12,98. Deixa eu vir aqui pra mostrar mais coisas pra vocês. Desodorante Bozano, R$7,99. R$7,99 também o Monange. E sabe uma coisa que eu quero ver? O preço que eu vi no Instagram. O valor do... Deixa eu ver aqui o valor do Dove, do kitzinho. Peraí. R$19,99 é o 3CM. O Dove tá R$21,99, gente. Qualquer kitzinho. R$4,99, ó, o esmalte da Risqué. O Pantene também tá R$21,99, tá? E deixa eu ver aqui o preço do Downy, que foi uma coisa que eu vi que tava em oferta e eu quero conferir, né? Essa caixinha de chocolate aqui, ó, R$6,99. Da Amor. Olha... Esse Chocolomba aqui tá por R$12,99. Da MM, né? Da Balduco. Não sei se é gostoso, nunca experimentei. Ó, liquidificador por R$109. Ah, não. Por R$99, minha gente. Ó, tá super valendo, né? Da Mundial. Aqui são três barras da Garoto por R$10,99, certo? Gente, vocês já comeram esse chocolate? Eu achei ele extremamente doce. E olha que eu sou uma formiga, viu? Mas eu achei ele muito, muito doce. Mas tem outros, ó, da Garoto também. Os mais clássicos, né? Aí que a gente já é acostumado a ver. Aí pra cá, R$12,99, ó. A caixa de chocolate da Lacta. Pra cá, na compra de três barras da Lacta, sai por R$4,33 cada. E vamos lá, né? Vamos seguir aqui pra procurar os
os itens que eu tava procurando, ó. 5 por 10, minha gente, também, bicho. Deixa eu ver o que mais que tem por aqui. O brilhante, R$25,99, 3 litros. Tem o de coco e tem o normal, né, o tradicional. O Omo tá por R$35,99, também de 3 litros, ó. Tem isso, essas fragrâncias aqui, o vermelhinho, o roxinho. R$129,00 o mop, R$60,00 a panela de pressão de 4 litros. Pra cá temos fraldas por R$24,99, minha gente, o pacote. Tem P, tem G, tem todos os tamanhos pra cá. Um mundaréu de fralda da Cremer, né, que é uma das melhores. Toalhinhas umedecidas com 46 unidades, R$8,99. E com 92 unidades, R$16,54, tá, meu povo? Deixa eu ver pra cá. Ó, R$7,99 é da Cremer com 48 toalhinhas. E com 96 toalhinhas, R$13,48. Nossa, tá muito bom isso aqui. Muito top. Vamos lá. As fraldas da Hugs, R$27,99. O pacote. R$21,99, ó, o sabão da Omo. De 1 litro, ó. 1,6 kg. E o brilhante, R$16,99. 1,6 kg também. Certo, gente? Aí deixa eu dar uma voltinha aqui que eu tô procurando o Downy, que tá aqui, eu vim em oferta, pra mostrar pra vocês. Anda eu aqui caçando. Ó, o Ariel, sabão líquido concentrado, R$19,99, valendo demais. E o Downy por R$20,99, minha gente. Sabe por que eu digo que tá valendo? Ele é 1,2 litros, mas ele é tão cheiroso, que dura aqui uma eternidade, juro pra vocês. De 23 por 20, e o Downy por R$20 também, um litro e meio, quase que não sai. Aí tem um Comfort também, ó, deixa eu ver quanto que tá o Comfort. R$17,99, que também é maravilhoso, o Comfort, delicioso. Eu amo. E é isso, R$35 aqui o Omo, que eu já falei pra vocês. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisinha de material de limpeza em oferta. R$4,99. Multiuso, R$3,99 aqui, ó, veja. Conforto que eu já falei, né? R$17,99, o Downy R$20,99. Esse daqui é o de 1 litro e esse daqui é o de 500 ml. Eu queria saber quanto que tá. Vou ver se eu consigo ver. Se eu não conseguir ver, eu deixo aqui passando pra vocês, tá certo? Deixa eu ver aqui. Sabão pra diluir. Omo micelar. Acho que é esse daqui, ó. R$25, minha gente. Tá valendo. R$25. Ele vem 500 ml, mas ele rende 1 litro. Deixa eu ver quanto que é. Enfim, ele rende essa garrafa aqui todinha, minha gente. Vale muito, a gente já comprou dele e gostei bastante. Ó, aí tem outros aqui, ó. Esse daqui de coco mesmo deve ser uma delícia, né? Eu nunca senti o cheiro. E tem esse daqui pra roupas pretas e escuras. Ó, R$16,99 esse pra roupa preta. Esse de coco tá R$13,99. E é isso, gente. Já vou encerrando meu vídeo por aqui. Deixa muito like se você gostou desse vídeo, que eu vou amar saber se você gostou. Me deixa aqui nos comentários o que foi que você mais gostou. E me conta se você quer que eu volte ou aqui ou em outra Americanas, porque vocês sabem que é tudo padrão, né? Todos os preços que eu mostrei pra vocês aqui tem em outras lojas também. E é isso, gente. Um beijo, que Deus abençoe muito a vida de vocês. E até o próximo. Tchau, tchau!